can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. Olá! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vlog? Hoje é o segundo dia aqui na praia. A gente chegou ontem de manhã. Foi domingo, né? É, ontem foi domingo, hoje é segunda-feira. E a gente ainda tá por aqui. Gravei um pouquinho das plantinhas, as flores, tá tudo verdinho. Ontem à noite, de madrugada, né? Choveu bastante. Então já aguou as plantinhas pra gente. Agora a gente tá aqui, a gente tá na piscina. Ontem nós não tomamos banho na piscina, ficamos só lavando roupa, tomando banho de chuveiro. E nem fomos na praia. Acho que nós também não vamos na praia hoje. Não sei como é que vai ser. Então fica por aqui, já deixa teu joinha, que é muito importante pro nosso canal, tá certo? Se inscreve aqui embaixo pra fazer parte da nossa família se ainda não for inscrita. E bora pra esse vlog. Cuida! Quem é aquele ser branco na janela? Café. Bora, já fez? Não, tô esperando. Na janela, é? Olha que... quem não deu bom dia hoje? Bom dia, pretinha! Bom dia, pretinha! Lavando roupa. Todo molhado. Ele botou só o Zimberg nos pés. Que tá aí, né? Tá bom, Luigi, tá? É, tá bom, tá bom. Já terminamos de lavar as roupas. Agora eles estão ali. E eu vou começar a costurar, que eu tenho aqui, ó, travesseiros, como é o nome, hein? Fronhas, tenho várias fronhas pra fazer, vou fazer tudo hoje, se Deus quiser. Daí já colocou a máquina aqui, falta só ele colocar aqui a tomada, e a pretinha tá aqui embaixo, ó. Aí enquanto ele liga pra mim, que ele foi tomar banho, eu vou fazer meu devocional. Trouxe minha Bíblia, o livro que eu tô lendo, ó. Esse livro aqui é maravilhoso. É o livro do pastor Fernandinho. Tô no capítulo 6, O Verdadeiro Adorador. Conta a trajetória dele, testemunhos. Muitas mensagens edificantes. Tô gostando bastante. Olha só. Comecei no dia 1º desse mês. O plano é terminar até o final do mês. Eu tô lendo um livro por mês. O primeiro livro foi o da Joyce Meyer, Crie Bons Hábitos. E o segundo livro é esse aqui. Eu me despertei novamente pra ler mês passado, né? Mas vai dar certo. O importante é ler. Não importa quantos livros. O importante é ler um livro que edifique a nossa vida. Aqui tá a minha agenda da loja.
esperando você fazer seu pedido. Olha só, Berguinho. Esperando você fazer seu pedido. Que tá o meu planner, que eu vou organizar a semana. Que eu ainda não organizei, hoje é segunda, né? Tá aqui na página de, ó, arte do Luigi. Eu deixei ele fazer isso, tá? Ele pede, aí eu deixo ele escrever. Então a gente vai, eu vou organizar, eu coloco os adesivos da semana. É, a palavra da semana também eu ainda não coloquei. Ó, tem um versículo toda semana. Portanto, como povo escolhido de Deus, santo e amado, revistam-se de profunda compaixão, bondade, humildade, mansidão e paciência. Colossenses 3, 12. A palavra da semana passada foi estágio. Olha só. Nem só de pão vive o homem. E o Senhor fez maravilhas essa semana. Toda semana eu tenho uma palavra. Eu sempre compartilho lá no Instagram. Ó, disciplina, excelência. Toda semana tem uma palavra. E vamos ver qual será a palavra dessa semana, né? I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now, when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Fazendo o que, amor? Tá trabalhando hora dessa? Sim, meu filho. Tá trabalhando, então você se divertir, né? Empreendedor é assim, trabalha todo mundo. Aí é. Tá fazendo o que? Bonha. E essa máquina de boneca? Tá vendo aí, ó? Hoje eu vou, ela vai comigo. Nunca tinha visto uma joaninha, Bela achou. Olha que linda. Olha, amiga, uma joaninha. A gente tá brincando com um negócio que eu encontrei. Olha, bota, Bela, ela no verdinho. Ela ia se afogar, eu peguei ela. Afoga não. Afoga não? Tá nada, amor. Tem um motor, né? Tem um motor. Eu nunca saí da minha mão. Vala, Bel. Pega ela, vai. Tem medo de coisar, né? Medo de quebrar ela, né? Quero não, ela é muito pequena. Ai, meu Deus. Eu não sei fazer. Ela é muito pequena. Meu Deus, ela não quer sair da mão da Bela. Não, não quer sair da mão da Bela. Ela quer subir. Vai! Meu Deus. Cuidado. Eu não quero. Vai pra outra ponta. Vai, meu Deus, Joaninha. Amarra o animal lá pra casa. Ai, meu Deus. Ela não quer sair. Uma coisa fofa se tornando um terror. Não vai ver. Vai, foi dar alguma coisa. Aqui, ah, bota no verdinho, coisa, vai no verdinho, coisa. Vai. Oh, meu Deus, que linda. Solta, ela já ficou. Olha aí. Ela vem aqui, ó. Oh, coisa linda. Tchau, Joaninha. Tchau. Eu amei essa panela. Você já percebeu, né? Que eu sempre uso ela aqui. Que ela é grandona. Nosso macarrão já está pronto. A Belinha colocou água no fogo. Aí vem o Luigi. E eu terminei, né? Ela cortou a linguiça também. Eu temperei. Dei uma pausa nas costelas. Bem, cortou a linguiça?
Então, daqui é a equipe, viu? Ó, o papai tá ali ajeitando na máquina. Que eu dei uma pausa na costura. Ele tá fechando a máquina. A gente vai agora almoçar. O Luiz vai orar. Papai do céu. Quem ora então? Petinha ora, vai. Quem vai orar? Petinha. Não, a Petinha é um cachorrinho. Ela não ora. Ela vai aprender a orar contigo, ora. Vai, Petinha. Papai do céu. Deus. Obrigado. Fecha o Aumento. olho. Que comida é essa? Nham, nham, nham. Macarrão. Bom. Amém. Amém. Bora almoçar? É. Oh, Petinha, tio, amor. Ela tá triste por quê? Triste. Hã? Ela quer minha minha Porque ela também. quer minha minha. Não, não, não. Não, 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 não. É um misto de sentimentos. A máquina deu pitique de novo. É porque ela trabalhou muito, aí ficou cansada, aí teve que ser cuidada. Zaya desmontou, só que Zaya já aprendeu a regular e desregular. Regular, né? Quando ela desregula. Aí ele já ajeitou, eu vou voltar a costurar. Luiz tá dormindo ali, ó. Coloquei ele pra dormir. E agora eu vou continuar aqui. Olha! Vai, vem, pega, pega, pega! Pega, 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 pega! Não, pretinha, pra lá, pretinha. Vamos finalizar esse vlog. A gente não saiu de casa. Eu passei o dia todo costurando as fronhas, porque eu queria muito levar tudo pronto. Porque aqui tava mais tranquilo, os meninos estavam brincando. Aí eu passei o dia todo mesmo. Agora são 6h30 da noite. Eu comecei de manhã. Só parei pra fazer o almoço. E eu vou mostrar rapidinho aqui. Porque eu não tenho nem onde colocar, que já tá à noite. E ali na grama tá escuro. Eu vou postar a foto de todos lá no Instagram, tá bom? Mas aqui pra finalizar o vlog, eu vou te mostrar como é que ficaram, olha só. Esse aqui, eu vou mostrar os trios, tá? Mas aí você pode montar do jeito que você quiser. Mas o bom é que você queira o trio, né? Porque ele se compõe, ó. O tamanho dela é 35 por 35, desse modelo aqui. Ela é fronha. Você pode comprar só a fronha ou a fronha e a almofada. A gente também vende ela, tá? Olha só, outro trio. É esse aqui, é um coração. Coração. E os ursinhos pandas. Olha que coisa mais fofa. Olha só, que lindo. Os meninos estão na piscina ainda. Outro trio verde. Pera aí. Esse aqui. Esse. E esse que é amor. É o trio também, esse verde. O que mais? Esse rosa. Paris. Olha só. Tem esse. Esse e esse da bicicleta. Aí tem uma frasezinha. Retrô. Pode ir pra lá, senhor, que tá todo molhado. Não, é. Não, Luiz. Não, mamãe. Luiz tá aqui. Tá na piscina, Luiz? É mentira. Olha só. Retrô. Acho que é bicicleta, né? Vamos lá pra mais um trio. Tem esse de flores que eu já mostrei lá no Instagram. Ai, Jesus. Rosa, verde, amarela. Continuando, esse aqui é preto e branco, coraçãozinhos. Aí tem a Torre Eiffel, com florzinhas vermelhas. E esse aqui que é o telefone também, que é bem conhecido, né? Eu acho que é de Paris. Esse trio aqui é bem bonito. Num sofá escuro, fica bem bonito. Aí esse é o trio rosa. E ele é assim.
confia, espera, descansa. Aí tem alegria e as flores. Esse trio também eu já tinha mostrado, que é um trio bem moderno. Esse, esse e esse. Esse é dos corações gratidão, o gratidão rosa. Tô acabando, tá? Olha só. Esse aí tem aqui, ó. Gratidão. Eu tenho um igual a esse. E o rosa com rosa. Esse é o gratidão amarelo. Se você quiser algum, você comenta. E você fala comigo no Instagram, tá? Que a gente envia pra todo o Brasil. Olha só. Gratidão amarelo. Só um minutinho. Pronto, gratidão. Esse nem é amarelo, é tipo... Ele é amarelo aqui pra mim, mas pra você ele parece um laranja, mas ele é amarelo. Ó, aí tem a borboleta. E esse quadriculado com as duas cores. Aí esse é o outro, rosa. Floresça onde Deus te plantou. Felicidade. E esse aqui. Lembrando que a gente vende o trio e também vende a unidade, tá? Olha só o último. Esse aqui. Com esse. E esse. E esses foram os meus trabalhos de hoje. Glória a Deus. A máquina já cansou de novo. Ela cansa. Aí tem que regular ela. Isaías já tá mecânico de máquina. Ele tá ali, ó, gritando de novo. E eu vou aparecer pra finalizar o vlog. Peraí. Agora sim, terminamos. Acabei a última fronha agora. Já limpei lá dentro, já fiz um bocado de coisa. Mas não vloguei, porque ela tava carregando. Vou finalizar esse vlog. Esse foi um dia... diferente, né? Um dia de trabalho, mas num lugar diferente. Enquanto eu trabalhava, os meninos estavam brincando na piscina, correndo. E por isso que a gente veio, né? Como eu falei no outro vlog, se a gente fosse ficar em casa, a gente não tinha muito o que fazer. Era trabalhar e ficar em casa. E aqui eu posso, né, fazer minhas coisinhas e os meninos puderam brincar. A gente volta pra casa amanhã à tarde. Mas vamos guardar muitas boas recordações desses dias, né? Foram 3 dias, domingo, segunda e terça. E estamos muito gratos ao Senhor por esses dias, por esses momentos. Gratos aos meus pais, né? Que cederam a casa. Eles não estão aqui, tá só a gente mesmo. Que Deus possa abençoar cada vez mais. E é isso. Se você gostou desse vlog, deixa seu joinha. Eu queria ter saído pra praia, pra mostrar a praia, pra mostrar a cidade... Mas eu tenho compromissos, né? Tenho um trabalho, então eu tinha que fazer isso antes. Amanhã a gente faz esse vlog, fazendo aí um dia de aventura, conhecendo alguns lugares na praia, algumas curiosidades. Eu vou fazer o possível com o Isaías para compartilhar com você um vlog bem especial aqui dentro da Taíba, tá bom? E é isso, tá bom? Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor, tchau! Ah, uma coisa que o Isaías falou, que eu não lembrei de te dizer. As nossas fronhas, né, se você quiser comprar só a fronha, a gente vende só a fronha. É R$10 a unidade da fronha. Mas tem um porém, se você for comprar a fronha, o tamanho dela é 35 por 35. Então, se você disser assim, Karen, a minha almofada... é maior, então não vai caber. A minha almofada é menor, não vai caber. Só vai caber realmente na almofada tamanho 35 por 35. O que, que eu faço, Karine? Aí você pode comprar com a gente a almofada completa, que o kit é R$60. Você compra o trio, aí vai a almofada e as fronhas que você quiser. Aí se você quiser comprar depois outras fronhas, você já vai ter a almofada no tamanho 35 por 35. A gente vende o enchimento separado e as fronhas separadas se você quiser, tá bom? Eu deixo mais informações no nosso Instagram, que é esse aqui, ó, IK Personalização. Lá eu sempre posto as novidades, então segue a gente lá.
Segue também o nosso Instagram pessoal, que é o nosso blog, né? O nosso Insta blog, que a gente posta nossas fotos. Você tá vendo aqui esse vídeo no meio da semana, mas o vlog é terça-feira. Eu tô gravando na terça-feira. Então, pra você estar com a gente diariamente, o interessante é que você siga o nosso Instagram, que é Um Casamento em Construção, tá bom? É isso, agora eu já vou. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida.